Tá no botão, hein? E aí, parceirinho? Qual é, maluco? Tranquilão? E aí, cara? Ó, vamos tocar a música pra depois pular nessa porra aqui. Já é, demorou que tava falando. Tá calor do caralho, mano. Não aguento mais, mano. Tá foda, parceiro. Esse calor do Rio de Janeiro aí. É, mano. Rio de Janeiro tá pegando fogo, Rio de Janeiro. Vambora? Visitem.